Ora, muito boa tarde. Hoje vou partilhar aqui na minha página um prato que gosto imenso de fazer, que é muito simples e muito saudável, muito saboroso e que fica bem em todas as mesas. Um prato bem fresquinho para esta altura do ano e vou fazer um salmão. Depois vou juntar umas delícias do mar. Eu gosto de pôr a folha de louro toda muito bem partida. Depois tenho aqui este limão partido para pôr o sumo. Tenho aqui um bocado de. É um picante em ketchup. Leva 3 dentes de alho e um caldo de peixe. Eu vou tentar. Vou-vos mostrar como isto é muito simples e fica muito saboroso. Nós aqui em casa gostamos muito deste prato. Eu vou tentar pôr a câmera assim. Bom, eu ao lume já tenho aqui a frigideira a aquecer. Ponho um pouco de azeite a gosto. Eu geralmente ponho meia chávena de café. Depois junto o alho. Isto é muito importante o alho depois não queimar. Junto o alho. Porque o alho queimado não é uma coisa muito saudável. Vou ligar aqui um bocado o meu exaustor. Eu penso que assim está a ver. Vou abrir um bocadinho a janela. Eu não gosto de queimar o alho, só mesmo dar uma volta. E depois ponho as duas postas de salmão. Junto vinho branco, junto caldo de peixe, que é bom caldo de peixe, eu gosto de parti-lo, junto uma folhinha de loura, também ela partida, mesmo assim vou juntar um bocadinho de sal, pouco, eu uso, nós cá em casa fazemos as coisas até muito pró insosso. Deixe estar aqui um pouco. Ele começa a ganhar este aspecto. Junto um bocadinho de coral, pimentão, um pouco. E junto um bocadinho deste ketchup picante. Fica muito bom. Façam, é muito simples, fica muito gostoso e junto tudo. Bom, tenho já o limão lavado, partido e vou juntar o sumo de limão. Fica muito bom, nós cá em casa gostamos muito. É um prato que pode ser servido frio ou quente. Eu prefiro frio, eu já vos vou explicar porquê. Aproveitar o máximo do sumo de limão. Por acaso este limão não era muito sumarento. Fica ali um pouco. Ainda me falta pôr aqui um ingrediente. Mas vou dar uma mexida. Ele está a ficar muito bom. Fica com este aspecto assim que eu já vou mostrar. Com este aspecto assim. Fica muito saboroso. É um prato rápido de fazer.
tentou fazer uma coisa que é tomar o meu café. Fica muito saboroso. E agora, o salmão é um peixe fácil de cozinhar. Tenho aqui este copito que tem umas delícias do mar que eu também gosto imenso. Eu gosto de pô-las assim, mesmo às tiras. Fica muito bom. É um casa muito bem aqui neste prato. É um prato muito, muito, muito saudável, muito rico em proteína e muito simples de fazer. Vou só deixar curar um pouco mais. É um prato muito agradável e extremamente simples de fazer. Eu junto sempre um bocado de delícias de mar, porque gosto. Dá um certo sabor, dá um certo colorido a este prato. Estes são os ingredientes que eu ponho. Nós cá em casa comemos muito mais peixe. Eu praticamente não toco em carne. Façam aí nas vossas casas. Vão ver que vão gostar. É muito simples. É um prato fresco e muito saboroso. O salmão é um peixe que, se não tivermos cuidado, desfaz com alguma facilidade. Tem que estar bem cozidinho, tem que estar bem frito por dentro, sem a desfazer. Eu estou rodeado aqui de gatitos, de duas cadelas e desejoso de vos apresentar. Depois apresento. Eu gosto de apresentar assim desta maneira. Um prato, como pode ser um pirex. Eu gosto de cobrir com uma folha de alface grande. Neste caso até tem duas. E é extremamente agradável este prato. É um prato extremamente fresco. Um prato muito, muito saboroso, veranesco, que pode comer quente ou frio. Eu prefiro frio e depois vou pô-lo ali no frigorífico, ainda é muito cedo. Eu estou a fazer esta receita e é 12:15. Eu vou pô-lo no frigorífico mais ou menos uma hora, para ficar um prato frio, fresco. É como eu gosto. Bom, eu vou começar a tirar o salmão. Parti esta posta grande. Era extremamente grande. E vou empratando. Fica uma delícia. Fica uma delícia. Vou juntando também as delícias do mar. Fica muito agradável, muito agradável, muito agradável. Nós cá em casa gostamos muito da comida saudável, com muito pouco sal. Nós não usamos óleo. É tudo feito à base do azeite. E depois fica este molhinho que eu deixei, deixo só um bocadinho e com um molho quase invisível e que pode regar por cima. Para quem gosta de alhos, como é o meu caso, fica muito agradável. Estão a ver que é um prato muito simples de fazer. Já vos vou mostrar o aspecto dele.
fica muito agradável. E eu, para enfeitar o prato, tenho já aqui uns cubos de limão partidos, que dá-se uma certa beleza. E eu pessoalmente gosto de pôr o limão por cima do salmão. Isto era um limão extremamente grande. Extremamente grande. Fica neste aspecto. Depois, como tenho aqui lima, só para colorir o prato, ponho um pezinho de lima lavado e já uma salada preparada, uma salada básica de alface, tomate. Eu também gosto de juntar dentes de alho. Agora vou pôr tudo isto no frigorífico uma hora, porque eu gosto de comer isto fresco. Isso estão para todas as minhas pessoas, todas as pessoas que seguem a minha página, façam assim em casa. Os ingredientes são muito económicos, são simples e fica muito saboroso. Um bom almoço para todos.